Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui. Trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. E hoje é um vlog um pouco mais sério, né? Um pouco mais tenso, mas eu sempre falo isso pra vocês. Tudo que acontece na nossa vida, a gente precisa passar pra vocês aqui, passar publicamente, porque é algo que vocês pedem bastante, é algo que ficam criando sempre hipóteses sobre as coisas e tudo mais. Então eu conversei com o João e com a Ana, né, pra gente vir aqui no canal e conversar, né, principalmente eles dois, explicarem pra vocês aí o que que rolou, o que que tá rolando entre eles. E basicamente é isso que a gente vai fazer nesse vídeo, tá? Então, enfim, como eu falei, é um vídeo tenso, velho, é um vídeo complicado, mas é um vídeo necessário, né? Tipo, enfim, eu acho que é melhor vocês falarem do que eu falar, explicar o que aconteceu, o que que rolou, não sei. É isso. É, eu acho que, tipo assim, gente, a gente pensou muito, né? Tipo assim, antes de chegar e falar isso pra vocês. Tá sendo muito complicado. Não tá sendo, tipo assim, uma decisão fácil, entende? Não tá sendo fácil pra gente. Vocês devem estar se perguntando, tipo, nossa, mas estavam tudo bem, vocês estavam postando coisas normais e, enfim, fazendo planos e tal. Sim, a gente tava fazendo muitos planos, só que chegou num momento que a gente viu que, tipo assim, eu também queria fazer muitos planos, o João também tem outros planos pra acontecer, sonhos, enfim, que junto, tipo, nós dois juntos não vai dar, entendeu? E aí, é isso, gente, tipo assim, eu realmente gosto muito do João, tipo, eu amo ele demais, a gente terminou se gostando, a gente, tipo, não aconteceu nada de ruim, assim, não houve traição, não houve nada do tipo. Mas é que realmente, tipo, são coisas diferentes acontecendo nas nossas vidas, assim, e a gente precisou tomar uma atitude, entende? Por mais que a gente se goste, por mais que a gente queira estar junto, tá sendo muito, muito difícil. Gente, pra quem, assim, não entendeu, não tá entendendo, os dois, eles decidiram terminar o relacionamento deles, entendeu? Tipo, quando que vocês... Já, na verdade, assim, a gente já vem conversando disso há algum tempo, tipo... Sabe quando um quer uma coisa e o outro quer outra, e aí a gente vê que, tipo assim, junto não vai dar certo, entende? E aí já faz um tempo que a gente conversa sobre isso, e aí agora, esses dias, a gente viu que realmente, tipo, não dá certo, sabe? Não dá certo, tipo, tá chegando o final do ano, eu acho que até é melhor a gente, tipo, fazer isso agora pra não sofrer mais, não ficar prolongando, entendeu? E... Calma. Tipo... Cara, é uma situação complicada porque a gente convive todo dia, tipo, todo mundo junto, né? Tipo, imagina, se eu convivo com os dois, imagina, tipo, eles, né? Que além das gravações ainda... Isso. Enfim, fazem todas as coisas, saem pra comer, tudo e tal. Mas eu acho que o importante é que a gente terminou com um amigo. Eu sempre falei pra Ana que eu vou querer o bem dela em qualquer cenário que for. Então, sempre vou torcer por ela, sempre vou apoiar ela em tudo que ela for fazer. Mas são ciclos, né? São ciclos que às vezes... se encerra, volta a acontecer de novo daqui a um tempo, a gente não sabe como que é, mas... É, porque tem isso também, galera, tipo assim, tem coisa que a gente não imagina, tá ligado? Tipo, tem coisa que a gente... Tipo, mano, a real é que a nossa visão é muito curta, né? Então, a gente fica criando situações e tal, e a gente não sabe o dia de amanhã. Tipo, vocês não imaginavam que vocês iriam terminar. Só que também vocês não sabem amanhã ou depois se vocês... Se vocês reatam, sei lá, velho. Tipo, a real é que o importante de tudo mesmo é vocês
se entenderem, sim, tipo... Tipo assim, eu quero que vocês entendam que é isso, a gente não terminou brigado, a gente tem muito FC, então, tipo assim, eu não quero que vocês fiquem tristes também, pelo contrário, eu quero que vocês, tipo, fiquem felizes pela gente, assim, tipo, por saber que a gente tá com outros planos, que, enfim, não deu certo, mas a gente tem um carinho pelo outro e não vai acontecer nada de, tipo, briga, nem nada do, sim, tipo. Não vejo como uma coisa que não deu certo, né? Nosso namoro não é que não deu certo. Ele deu, pelo contrário, deu muito certo. Aprendi muita coisa, a Ana aprendeu muita coisa, a gente evoluiu demais, demais, demais. Quanto tempo vocês ficaram juntos mesmo? 1 ano e 2 meses. 1 ano e 2 meses. É, cara, é 1 ano e 2 meses aí que vocês ficaram juntos, aprenderam com o outro. Sim. E se tudo der certo, vocês vão continuar aprendendo junto aí um com o outro, só que em um outro estado. Cada um seguindo o teu caminho, né? É. E é isso. A Ana Moscone seguindo o caminho das viagens e tudo mais. E o João Vitor seguindo o caminho da loucura. Ai, do sim. Ai, caralho. Cara. Vocês são muito falsos. Você quer. Vocês dois. Falsos. Eu não sou falsa. Pelo amor. Ana Moscone, eu entendo. Ana Moscone, eu até entendo que assim, ela tá chorando porque a bunda dela tá doendo. Aqui no sofá. Nossa, é da cirurgia que ela fez. As nossas brigas, eu não levo mais a sério isso aí, não. No choro, né? Meu amigo, se ela começar a chorar, se ela começar a chorar no meio da briga, você fala assim, minha filha, para. Eu falo. Para, beijão. Gente, não é diferente. Para, sabe o que eu falo? Para de chorar. É diferente quando eu faço assim, tipo, atuando. Ah, então você é atuando aqui. É. E quando eu tô... Sentimento real, velho. Para. Nossa, olha só. Bom, gente, pra quem não entendeu nada... Isso aqui é tudo um teatro. E você caiu. Eles estão juntos, mais juntos. Estão ah! mais juntos que nunca, meu amor. Nesse momento deve ter gente falando assim, nossa, sabia que eles iam terminar. É, então, mas certeza não, que... Baby. Certeza que a galera fala assim, ai, eu sabia. Toma na sua cara, toma, seu trouxa. Ah, e tem gente que também pulou pra falar, não é possível que eles terminaram. Não, a galera deve ter chorado. Ai, gente. Esse daí é gente, só trollzinha. Essas pessoas a gente deve desculpa. É, essas desculpa, pessoas sim, as pessoas que gostam da gente, velho, foi só trollzinha. Mas a culpa foi exclusivamente a culpa dos é dois. Sua. Não, gente, deixa eu falar um negócio. É culpa da Ana. Deixa eu falar. Sabe por quê? Não, eu também tive, óbvio, o pitaco ali na situação. Por quê? Esses dias, Pedro, mano, tinha muita gente mandando mensagem pra mim e falando assim, ai, vocês terminaram? Ai, não sei o quê. Eu falei, gente, pelo amor de Deus, eu já ouvi que a gente vive junto, como que a gente terminou? Porque vocês postaram indireta? Não indireta, mas tipo assim, sei lá, se o João Vitor não tá comigo na sexta-feira. Cara, posta indireta? O povo já acha que a gente terminou. Ai, mano. É, velho. Aí eu falei assim, quer ver? Eu vou fazer uma trollagem pra pegar a galera. O povo, é que sabe, entendeu? O povo não tá acostumado com casal na internet e não vive postando 24 horas. Ai, gente. A gente não posta 24 horas. Normalize. Porque a gente curte um ao outro. É. E aí, quando é coisa pra gravar, quando a gente vai a algum lugar, a gente grava. É, porque acontece muito isso. Às vezes o João vai em casa e às vezes, tipo, a gente até esquece de gravar a story, velho. Porque a gente fica tão ali, tipo, no momento ali. No momento, né? Um casal não é melhor que o outro, porque grava mais um posta story, muito, ou outro... posta mais, ou não posta, não sei o que. Não tem nada a ver com coisa aí, velho, pelo amor de Deus. Mas, enfim, tipo assim, eles estão bem, foi só uma brincadeira, uma trollagem, e eu quero até falar pra vocês, mano, na moral, ajudem nessa pegadinha. Ajuda. Coloca nos comentários aí, tipo assim, nossa, velho, que triste, caraca, eu nunca imaginei que isso iria acontecer. Espalha pela internet. Espalha, velho. Coloca nos comentários, porque a galera lê, a galera vê vídeo olhando os comentários, tá ligado? Aí a hora que eles olharem assim, eles vão ficar chocados, entendeu? Vai ser tudo. Então, pega e comenta pra caramba isso daí, velho. Mas... Uhul.
A atuação foi boa. Arrasamos. Vamos, Cone. Parabéns. Passou aí na... Passei no teste. Na posição global já. Ai, então tá bom. Então. Pode ir com a avaliação. Ai, tá ótimo. É, bem que, já um, acho que já é melhor você ficar no YouTube. Ah, então tá bom. Então. É verdade. Hoje em dia, né? É. Mas... É Netflix, Pedro Afonso. É, Netflix. Às vezes é bom. Vai. Fazer um round 5. Fazer um round 7. Era Moscona no round 7. Que chato. Bom, mas é isso, galera. Arrebenta esse vídeo de like, deixa muito joinha, se inscreve no canal. O que você tá rindo? Você tá imaginando eu lá? Ai, nossa, eu ia ser horrível, velho. Eu tô imaginando os cabelos coreanos lá, amor. Será que eu ia me sair bem? Amor. Cara, na atuação, sim. Eu acho que ia assistir isso aí. É. Se fosse realidade, óbvio que eu não ia passar nem aí, na primeira prova. Batatinha, você ia passar. Inclusive, assim. Nossa, estralou a orelha. Ele matadinha, ele tá me tirando, isso, né? Eu sou mamão. Não, assim, galera, falando em Round 6, fiquem ligados aí, porque semana que vem, meu amigo, na verdade é semana que vem, é essa semana já, né? Ah, já é, é amanhã que o bagulho vai estourar. Jura, a palha vai pegar fogo. O negócio vai ficar doido. A giripoca vai piar. A giripoca vai piar. Vai ter a série de Round 6 aqui no canal. Então fiquem ligados, fechou? Tamo junto demais. Lembra de seguir a gente aqui nas redes sociais. Segue lá nas redes. Beijo pra vocês. Valeu, falou e... Tchau.